Bom dia, a graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o Emanuel, que quer dizer Pai conosco. Tô fazendo esse vídeo aqui de novo aqui sobre o Lelong dentro dessa caixa que da outra vez eu acabei botando o som no meu celular, igual vocês viram, e eu gravando aqui com o da minha esposa, o que era meu antigamente. Aí acabou saindo um som meio diferente, porque ele não tá com a capa original, a capa velha. A gente deu uma recapeada, né, na capa, deu uma recapeada. Eu tô igual a costela de Adão, ó, igual a Bíblia lá, costela de Adão. Aí ficou com um som meio sinistro aí, ó. A capa no original, o microfonezinho como é que tá meio que tapado aí, ó. Tá vendo? O microfone tá tapado. Então, agora eu botei aqui o Bluetooth nesse. E naquele dia nem precisava ter botado no meu, porque o Lelong ele é muito bom para soltar som, qualquer tipo de som, grave, médio, agudo. Então tô fazendo um pedacinho de vídeo agora, de novo, do Lelong, dentro da caixa amplificada que eu botei aí, né? Fiz umas ideias loucas minhas aí, né? Top Master aí, ó. Aí eu vou tentar gravar um pouquinho aqui. Eu não tô na cadeira, eu tô em cima da cama meio envergada, né? Pra tá mostrando aí um pouco aí do Lelong. Quando eu tiver dinheiro eu vou comprar outro, que o bichinho é bom. Não é fortão e também não é fracão. Muito bom. Vou tentar aumentar ele aqui. Tá no equalizador. Corneta funcionando. Será que deu pra vocês ouvir ou não? Aqui tá o alto-falante. E jovens e idosos, né, que estão aí, né? Bom dia para vocês. Vocês estão no canal Produto de Limpeza Luiz e Vilma, sempre fazendo algum sabão, alguma gambiarra, relíquias a Luiz e Vilma, gambiarras a Luiz e Vilma, né? Tá aí no canal aí. Igreja Assembleia de Deus Jesus Virá, tá no canal também. Voltando aí, né? Jovens e idosos, Deus abençoe. Vamos aí, firme e forte. Voltando com esse somzinho aí. Aí, galera, metendo um gravezinho aí. Meteu um grave aí agora aí.
caixa de capa de DVD. Ui! Meu Deus, e agora? Agora lascou. Eita, segura! Eita, vai cair o bagulho aqui. Eita, é pancada, é pancada. Vou tirar um pouquinho o grave aqui. Essa música tem grave. É muito grave, a caixa não aguenta. Caixa de DVD. Ui! É, galera. É isso aí, o bichinho bate. Valeu aí, show de bola. Quer melhorar mais, né? Vou tirar mais um pouco o grave, né? Vou tirar o grave aqui, ó. Agora dá pra jogar mais volume aqui, ó. Aí, ó. Muito grave essa música tem. Eita! Se não for a corneta aqui, a caixa cai, ó. Ih, cara. O que caiu aqui? Caramba, caiu a capa aqui do negócio. Ih! Ui! Caramba, que susto! Caiu a capa aqui do bagulho aqui, ó. O negócio, riscar. Que é isso? Essa música dá muita pancada. Tem que ser uma caixa mais forte. Aí caiu o alto-falante desse jeito. Se não for a corneta aqui, ela cai. A corneta tá tocando. Esse tweet aqui acho que não tá não, ó. Acho que não tá tocando não. Caiu aqui o negócio, deixar assim mesmo. Vou limpar ele, ó. Ó. Tá saindo todo o lugar. Caiu a tampa aqui da parada aqui, ó. Aqui, ó. Deixar assim mesmo, tudo ali, ó. Valeu, galera. Forte abraço aí. Deus abençoe a todos. Tem que saber usar aqui, equalizar certinho, senão pode queimar aí o aparelho. Forte abraço, Deus abençoe.